Jogar capoeira de Angola não é brincadeira, menino. Vem ver, lê, lê. Com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Já começou essa linha? Sí, la escuché, pero no la tengo ni a gancho. Ah, bueno, vamos a practicar el coro entonces. Jogar capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver, lê, lê. Com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Joga capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver. Lele, com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Muito Joga. bem. Jogar capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver, lê, lê. Com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Boss. Ah, é o mesmo. Sim, manda ler. Joga capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver, lele, com a cabeça no chão, vai saindo de algo, completando o rolê, joga. Bem. E a segunda parte, bueno, se te animas, a segunda é assim. Eu fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha e de seu ABR, lelê. Capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver. De novo. Eu fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha e de seu ABR, lelê. Capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver. Aí tá. Então, Eu fui lá no Cais da Bahia. jogar capoeira, Lembrei lembrei de de Pastinha de seu ABR, lelê. capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver. Essa. Vamos fazer Eu a única, dois? fui. Dale, para de volta essa porque não. Eu Reforçar o fui. Lá, é? eu fui. Reforçar Lá o no Cais eu da fui. Bahia, jogar capoeira, lembrei de Pastinha e seu ABR, lele, capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver. Aham. A BR, aí está escrito com uma R, pero são dois. Lecile com a R cargada. ABR, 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 ABR. ABR, ABR com J, com J Okay. da Bretanha, ABR. Jogar capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver, lê, lê. Com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Pero nada. Joga capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver, lê, com a cabeça no chão, vai saindo de algo, completando o rolê. Eu fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha de seu ABR, lelê. Capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver. Fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha de seu ABR, lele, capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver. Jogar capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver, lê, lê. Com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Jogar capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, vem ver, lê, com a cabeça no chão, vai saindo de Aú, completando o rolê. Eu fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha de seu ABR, lê, lê. Capoeira de Angola não é brincadeira, menino, vem ver. Eu fui lá no Cais da Bahia jogar capoeira, lembrei de Pastinha de seu ABR, lele, capoeira de Angola, não é brincadeira, menino, bebê.
Bien. Se não viu, venha ver. Mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Se não viu, venha ver. Mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Já dizia o meu mestre, respeite as diferenças. Se você não entendeu, então tome consciência. Venha ouvir, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Venha ouvir, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Já dizia o meu mestre, respeite as diferenças. Se você não entender, então tome consciência. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Guerreiras da ginga, da sua força tenha consciência. Como a capoeira, mulher também é resistência. Filha, o que venha ver, me educando berimbau e jogando pra valer. Filha, o que venha ver, me educando berimbau e jogando pra valer. Guerreiras da xinga, da sua força tem a consciência. Com a capoeira, mulher também é resistência. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Já dizia o meu mestre, respeite as diferenças. Se você não entendeu, então tome consciência. Vinha ouvir, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Já dizia o meu mestre, respeite as diferenças. Se você não entendeu, então tome consciência. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Se não viu, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Guerreiras da ginga, da sua força tenha consciência. Como a capoeira, mulher também é resistência. Vinha ouvir, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Vinha ouvir, venha ver, mulher tocando berimbau e jogando pra valer. Guerreiras da ginga, da sua força tenha consciência. Como a capoeira, mulher também é resistência. Eita!